nachdenken. Und ich meine, wir Fans, wir alle sollten ab sofort davon träumen und träumen dürfen, dass wir wieder Weltmeister werden. Eu estava lá em Nova York quando vocês fizeram o show com o Paul Simon. Dei o disco em casa. É coisa maravilhosa, coisa que enaltece o Brasil. E hoje aqui, vocês viram aí, nós estamos aqui representando o nosso Brasil. A gente está fazendo o que muitos políticos têm que fazer: botar o Brasil lá em cima, não botar o Brasil lá embaixo. Olodum, eu amo vocês.